essa marca é mudar pra você se ver melhor. Aqui na TV Assembleia. Cresce o volume de empréstimos no Ceará. Especialistas avaliam as estratégias para evitar o superendividamento e a inadimplência. Depois de um semestre de aulas remotas, estudantes aprimoram a elaboração de redações na preparação para o Enem. A pandemia de Covid-19 aumenta os distúrbios alimentares em todo o mundo. E o Ceará tem a primeira cidade a concluir a vacinação da primeira dose contra a Covid-19. Agora, no primeiro expediente desta segunda-feira, 28 de junho de 2021. Bom dia! Os investimentos estrangeiros no Brasil despencaram no ano passado, de acordo com um levantamento da ONU. O país caiu 5 posições no ranking dos principais destinos desse tipo de investimento. O investimento estrangeiro direto, IED, no Brasil despencou 62% em 2020. O dado foi comprovado pelo Monitor de Tendências de Investimentos Globais, divulgado recentemente pela Conferência das Nações Unidas sobre Comércio e Desenvolvimento. No ano passado, os recursos estrangeiros investidos no Brasil somaram 25 bilhões, um menor patamar em 2 décadas. O economista Ricardo Coimbra analisou o cenário. A incapacidade que o governo mostrou e mostra até hoje no combate à Covid vem afugentando os investimentos estrangeiros, seja na área do turismo, seja na área dos investimentos em serviços, em infraestrutura. E isso vem mostrando, né, a pouca capacidade que o governo tem de articular esses novos investimentos e estimular o crescimento dos investimentos estrangeiros ao longo dos próximos anos. Os principais fatores que acarretaram essa queda foram o desaparecimento de investimentos na extração de petróleo e gás natural, fornecimento de energia e serviços financeiros, segundo o relatório. Juan Vieira é investidor no mercado estrangeiro. Ele ressalta que durante essa pandemia o cenário está sendo bem desafiador. A bolsa, ela especula, certo? Ela especula uma queda, né? No momento ali, caiu de 119 mil pontos para 61 mil pontos da bolsa, certo? E o percentual foi de 47% para 51%, atingindo no máximo ali os 51% de queda. Mas ele acredita que com o retorno das atividades econômicas, essa situação tende a melhorar. A gente já que está todo dia lidando com o mercado, com a economia, a gente já sente essa reabertura vindo, entendeu? Então, o que acontece é que nós vamos, de fato, voltar o mais rápido possível, certo? O investidor estrangeiro vai procurar o mais rápido possível o Brasil, pois há muito investimento a se fazer aqui, entendeu? E os cearenses estão contraindo mais empréstimos. De acordo com dados do Banco Central, houve crescimento de 15% no mês de abril no volume de contratações, em comparação com o mesmo período do ano passado. Se você está nessa situação, saiba quais são as vantagens de renegociar as dívidas mais antigas ou mesmo fazer a portabilidade para outras instituições financeiras. A crise econômica imposta pela pandemia da Covid-19 atingiu grande parte da população. Muita gente teve que contrair empréstimos para conseguir pagar as contas. Só no mês de abril deste ano, os cearenses pediram emprestado um valor total de 53 bilhões e 200 milhões de reais. Os dados do Banco Central mostram que houve um crescimento de 15,3% no volume de empréstimos em comparação com o mesmo período do ano passado. Em abril de 2020, esse montante foi de 46 bilhões e 100 milhões de reais. Esse especialista em educação financeira ressalta que o acesso ao crédito é um dos pilares de uma economia forte. O problema são as altas taxas de juros que são cobradas no Brasil. Nós temos uma taxa de juros muito alta, né, para o empréstimo direto para a pessoa física. Então não faz sentido, né, você cobrar 60%, 70%, 80% ao ano
de um empréstimo consignado, né, para um aposentado, então, cujo risco é muito pequeno. Então, o problema não é a disponibilidade do crédito em si, e sim o custo cobrado por ele. Ao contrair um empréstimo, o consumidor acaba comprometendo parte da renda. E isso pode virar uma bola de neve, pois não consegue arcar com as despesas do dia a dia. Uma alternativa para reduzir o impacto das dívidas no orçamento é fazer a portabilidade do financiamento para outras instituições. Se quando você contraiu esse empréstimo, esse financiamento, a taxa de juros estava num patamar muito mais elevado do que está hoje, você tem essa possibilidade. E o que é que você tem que fazer? Você tem que procurar outras instituições financeiras que trabalham também com esse tipo de operação e buscar fazer um levantamento de qual é o custo efetivo da transferência do seu financiamento para este outro financiamento. A portabilidade, ela veio trazer a possibilidade de baratear esses juros constantes nos empréstimos. Ou seja, você é cliente de algum banco e você procura outro banco no mercado onde o juro é mais baixo. Então, você pode estar fazendo a portabilidade dessa dívida que você tinha no banco A para o banco B. Isso veio possibilitar com que as pessoas consigam renegociar suas dívidas e ficando dentro da sua possibilidade de pagamento. Antes de fazer a portabilidade, é interessante saber primeiro quais são as taxas que estão sendo praticadas no mercado e compará-las para escolher a melhor opção. Depois, fazer um detalhamento da dívida e listar o valor das prestações, o custo efetivo total, o saldo devedor, a quantidade de parcelas pagas e o tempo restante para a liquidação do empréstimo. O primeiro passo para quem está endividado é colocar tudo isso no papel, para saber qual é o volume do endividamento e, sobretudo, para verificar qual é o custo de cada um dos endividamentos que estão listados ali. Porque existem endividamentos mais onerosos do que outros, né? Taxas de juros maiores em alguns e menores em outros. Cartão de crédito, por exemplo, cheque especial, cartão de crédito são exemplos bem evidentes de que o custo é acelerado. E aí procurar os credores para tentar um parcelamento a níveis saudáveis, né? Ou até mesmo partindo para a portabilidade. E uma boa notícia para o segmento do turismo é que, em recuperação pós-pandemia, as companhias aéreas acenam com a possibilidade de aumentar a oferta de voos para o Ceará. O índice de voos em 2020 chegou a ser 67% abaixo da média de 2019. Devido à pandemia do coronavírus, vários voos com destino ao Ceará foram cancelados ou remarcados. Com o avanço da campanha de vacinação no país, a expectativa é que haja recuperação na oferta de voos. Aos poucos, as companhias aéreas anunciam reforço nas frotas com destino a Fortaleza, bem como o retorno de frotas em Aracati, Juazeiro do Norte e frequência em voos para Jericoacoara. As companhias aéreas estão dispostas a aumentar essa quantidade de voos, principalmente em função dessa demanda reprimida que nós sabemos que estamos passando. As pessoas estão realmente querendo sair de casa e um destino como o Ceará, com certeza, deve ser um dos primeiros que passam na cabeça das pessoas, principalmente quem mora em cidades sem litoral. A mobilização das principais companhias aéreas se deve às menores restrições sanitárias e ao fechamento de aeroportos internacionais para voos vindos do Brasil. A malha aérea doméstica brasileira é fundamental para o desenvolvimento do turismo do nosso país. Então é muito importante, neste momento, que é anunciada pelas companhias aéreas a retomada de voos domésticos aqui dentro do nosso país, principalmente do sudeste do país, aqui para o nordeste e aqui para o Ceará. O presidente do Conselho Regional de Economia do Ceará, Ricardo Coimbra, destaca que o processo de retomada das frotas aéreas no Ceará é um cenário extremamente positivo. Esse processo de retomada das rotas aéreas para o estado do Ceará nesse momento mostra um cenário extremamente positivo para o setor, principalmente do turismo, né? Voltando aí um número significativo de operações com outros estados e com outros países. Veja daqui a pouco, o Ceará tem a primeira cidade a concluir a vacinação da primeira dose contra a Covid-19.
E a pandemia do coronavírus aumenta os distúrbios alimentares em todo o mundo. Agora são 8h41, a gente volta já. Este domingo, o município de Guaramiranga atingiu uma marca muito importante na luta contra o coronavírus. A cidade concluiu a vacinação de primeiras doses na população acima dos 18 anos. Receberam pelo menos uma dose do imunizante 4.607 pessoas, número superior aos 4.002 habitantes adultos estimados no último censo do IBGE. Isso mostra o esforço da gestão em cadastrar as pessoas no saúde digital, em cumprir a agenda e ter uma agilidade na vacinação. Então a gente fica muito feliz, hoje é um dia de festa, uma festa contida ainda por conta da Covid-19, mas a gente sabe que é possível a gente vacinar até agosto toda a nossa população adulta do Ceará. Toda a população vacinada vai participar de um monitoramento que vai avaliar a resposta imune e a falha vacinal por meio de sorologia, anticorpos neutralizantes e seguimento dos casos de RT-PCR positivos. A secretária de Saúde de Guaramiranga, Silvana Soares, destacou que os cuidados para evitar a contaminação da doença deverão continuar no município. Queria fazer um chamado a você para não perder as segundas doses e continuar com os cuidados sanitários. O uso da máscara, a lavagem das mãos, o distanciamento social. É a Prefeitura Municipal de Guaramiranga e o Governo do Estado juntos no combate à Covid no nosso município. Vamos mostrar agora os números atualizados da Covid-19 aqui no Ceará. De acordo com os dados do Sistema IntegraSUS, foram registrados até agora 22.442 óbitos por causa da doença. Nenhuma morte por Covid-19 foi registrada pelo sistema nas últimas 24 horas. Até agora, 880.418 casos foram confirmados no estado e 617.960 pessoas conseguiram vencer o coronavírus. Com relação às internações, a taxa de ocupação nas UTIs do Ceará é de 75,16%. Nas enfermarias, 46,6%. Sobre o cenário em Fortaleza, a ocupação em UTIs está em 78,64% e nas enfermarias, 59%. E o Hospital de Messejana tem utilizado o programa de reabilitação pulmonar para auxiliar pessoas que enfrentam sequelas deixadas pela Covid-19. Oslene ficou impossibilitada de fazer algumas atividades cotidianas depois que teve Covid. Ao passar por uma reabilitação pulmonar, aos poucos vem adquirindo a independência que a doença havia limitado. Eu não podia andar sem o oxímetro, eu tinha que estar com o oxigênio. Para tomar banho precisava uma pessoa me banhar, me ajudar. E não podia também subir escada. Depois, agora que eu estou na reabilitação, já consegui duas vezes subir escada. Uma primeira vez escondido da família e outra vez eu fui normal. Já consegui até lavar minha roupa quando eu cheguei de casa do hospital. Consegui passar, né? O programa de reabilitação pulmonar do Hospital de Messejana, Dr. Carlos Alberto Studart Gomes, tem utilizado o programa de reabilitação pulmonar para auxiliar pessoas que enfrentam sequelas deixadas pela Covid, cansaço físico e fraqueza muscular. O programa já existe há 20 anos e foi criado com o objetivo de tratar pessoas com doenças pulmonares crônicas. A gente inicia com um aquecimento, com um alongamento e em seguida eles passam para os exercícios aeróbicos na esteira ou na bicicleta, dependendo da situação de cada um. A gente faz também com eles a máquina de força para fortalecer os músculos, tanto inferiores, a musculatura inferior, como a musculatura superior, né? E também a gente trabalha com esses pacientes a parte respiratória, muitas vezes com exercícios respiratórios. E também a gente tem o apoio de alguns recursos técnicos da fisioterapia. Quando necessário, estamos utilizando também
a máscara de EPAP. Esta pneumologista explica que a reabilitação pulmonar é importante para que os pacientes voltem à vida normal e, além disso, para impedir uma reinternação por uma pneumonia, por exemplo. Muito importante também da reabilitação pulmonar é impedir que esses pacientes reinternem por complicações, como, por exemplo, por pneumonia. Essa é uma grande importância, porque o que a gente vê é que esses pacientes acabam reinternando por complicações se a gente não atuar logo no pós-Covid imediato. Não adianta a gente reabilitar com 6, 7, 8 meses depois. O rápido avanço da variante indiana da Covid-19 tem preocupado as autoridades de saúde da Europa. Isso porque os europeus vivem em um momento agora em que já voltaram a promover aglomerações em estádios, por exemplo, e se preparam para as férias de verão, enquanto a variante Delta vem se espalhando por países como a Alemanha, Espanha, França, Reino Unido e em Portugal, onde ela já é responsável por 96% das infecções. Quem vai trazer para a gente uma análise sobre essa situação na Europa é a doutora Elza Lanz, ela que é professora na Universidade de Colônia, na Alemanha. Vamos ouvir. O assunto de hoje está intimamente ligado à pandemia, como não poderia deixar de ser, um assunto que realmente mexe com os nossos corações. A variante Delta, que primeiramente foi encontrada na província de Maharashtra, na Índia, ela já chegou na Europa e já foi detectada em 14 países. Essa variante, ela tem um aspecto muito importante, porque a disseminação dela se dá de forma muito mais veloz do que as outras variantes, gama, beta, alfa, né? A Organização Mundial de Saúde achou por bem denominar essas variantes pelas letras gregas para que não haja discriminação dos países onde elas foram encontradas. Por exemplo, a variante gama, ela é a variante que foi detectada primeiramente em Manaus. A variante Delta na África do Sul e assim vai, né? A Alemanha, a terceira onda nos pegou realmente de jeito, como se diz em bom português. Quer dizer, a disseminação foi veloz, foi terrível. Quer dizer, nós só víamos as curvas subindo, subindo, subindo. E a Alemanha apostou por várias estratégias. A primeira estratégia, logicamente, está intimamente relacionada à vacinação. Aproximadamente 54% da população adulta já recebeu a primeira dose de vacina e aproximadamente 35% da população adulta já está com as duas doses, já estão com as duas doses da vacina, seja. Existem várias vacinas que estão sendo aplicadas aqui, não é? Mas o preocupante é que nós estamos no verão. Em breve, as crianças estarão de férias escolares e com as férias escolares é óbvio que há muita movimentação, as pessoas querem fazer férias, não é? E em decorrência disso, é possível, e é isso que a Organização Mundial de Saúde está alertando, é possível que a gente venha a ter a quarta onda, principalmente depois que essas pessoas que saíram de férias, mesmo aqui dentro da Alemanha ou nos países vizinhos, é possível que essas pessoas sejam infectadas ou tragam, não é? Principalmente essa variante Delta, que se alastra de forma muito célere. Eu acho que a Organização Mundial da Saúde tem toda a razão em colocar ou dar um alerta, né, para que a gente se proteja. Aqui na Alemanha, mesmo as pessoas que já tomaram as duas doses de vacinas são instruídas a manterem, não é, as estratégias
as medidas sanitárias necessárias para que não ocorram, isto é, lavar as mãos com muita frequência, utilização de álcool gel, além de manter a distância, utilização de máscara. Eu gostaria de ressaltar que as máscaras, nós temos ou a FFP2 ou a máscara cirúrgica. Nenhuma outra máscara é aceita na Alemanha. E um caso que me deixa extremamente triste é que na Alemanha, mesmo para aquelas pessoas que já tomaram as duas doses de vacina e que ao chegar são testadas negativas, mesmo assim essas pessoas precisam ficar de quarentena, quer dizer, 2 semanas, 14 dias em casa. A pandemia de Covid-19 aumentou os distúrbios alimentares, conforme aponta uma pesquisa de uma instituição norte-americana. Atualmente, 9% da população mundial sofre com doenças relacionadas à alimentação. O estudo realizado pela Universidade de Minnesota, nos Estados Unidos, revelou que além dos fatores de risco de distúrbios alimentares em nível populacional, como pressões socioculturais para atingir o corpo ideal, muitas pessoas podem sofrer prejuízos na saúde mental. De acordo com o psiquiatra Nairton Cruz, alguns artigos científicos mostram que cerca de 30% das pessoas com transtornos alimentares sofrem com graves problemas. Se os transtornos alimentares, né, estão na ordem muito crescente em termos de mortalidade, pessoal, alguns artigos, né, falam em 28 a 30% de mortalidades. Né? Algumas organizações, alguns institutos, como por exemplo a OMS, classifica que 4,7% da população adulta tenha algum transtorno alimentar. Pouca gente se interessa sobre o tema, mas muitos estão insatisfeitos, por exemplo, com o seu corpo. Então, boa nutrição, atividade física e controle da ansiedade são um dos pilares do tratamento. A pesquisa associa o estresse a uma ocorrência mais alta de comportamentos prejudiciais à saúde. Insegurança alimentar, sintomas depressivos e dificuldades financeiras fazem parte dos principais fatores que criam chances de compulsão por alimentos. A nutricionista Ileane Moraes explica que, embora difícil, manter uma alimentação saudável não é mais só uma questão de estética, e sim de saúde. A gente precisa entender, gente, que manter uma alimentação saudável hoje não é mais só uma questão de estética, é uma questão de saúde. Já saíram muitos estudos, a gente já sabe que pessoas que têm uma alimentação melhor, que têm um índice de massa corporal melhor, que têm um percentual de gordura menor, eles têm uma imunidade melhor, eles têm uma chance de adoecimento menor. O também nutricionista Igor Oliveira fala da importância de uma alimentação mais saudável nos tempos de pandemia. Tem uma dica interessante para você que não quer ganhar peso nesse período de pandemia, é justamente evitar o acesso fácil a alimentos muito industrializados, ao passo que eu tenho um acesso mais fácil a alimentos naturais. Ou seja, se eu quero manter o meu peso, seria muito interessante eu ter um acesso muito mais fácil, eu ter sempre em casa frutas, vegetais, derivados lácteos, oleaginosas, que eu vou poder comer um alimento mais saudável, evitando assim o consumo excessivo de biscoitos, fast foods e alimentos industrializados. Essa é uma dica bem interessante para quem quer manter o peso e a saúde, principalmente nesse período de pandemia. Em abril deste ano, a Secretaria dos Direitos Humanos e Desenvolvimento Social de Fortaleza lançou o programa Comida em Casa, para atender pessoas em situação de vulnerabilidade de Fortaleza, garantindo a segurança alimentar neste período de pandemia. Nesses 3 meses, o programa entregou 294 mil cestas básicas para os beneficiários do programa Bolsa Família, que não possuem alunos matriculados na rede municipal de ensino. Para fazer uma avaliação dessa iniciativa, o primeiro expediente desta segunda-feira convidou o secretário dos Direitos Humanos e Desenvolvimento Social de Fortaleza, Cláudio Pinho. Secretário, o programa Comida em Casa está chegando ao fim, né? Qual o balanço que o senhor faz dessa iniciativa? Bom dia. Bom dia, Tiago. Bom dia.
É um momento de muita dificuldade. População sem o auxílio emergencial. O ano passado receberam R$600. Esse ano veio sair mais tarde R$150, alguns chegando no máximo a R$200. E aqui existe um empobrecimento da população. E isso mostra nas ruas de Fortaleza. Então, o prefeito Sarto criou esse programa e nós fizemos a distribuição. Temos o espaço de higiene cidadã, temos o Centro Pop, que as pessoas fazem também as refeições lá. Além da distribuição das cestas básicas, que você citou aí, foram 294 mil nesses 3 meses, nós temos que ver que nós iniciamos entregando quentinhas, né, com 1.000 quentinhas e 400 sopas. 1.000 quentinhas no horário do almoço e 400 sopas no horário da merenda para o jantar. E tivemos que ir para 2.000 e para 700 sopas, por conta da quantidade de pessoas vulneráveis, as pessoas realmente chegando na fila para receber uma quentinha, que era para o meio-dia, 7:30 da manhã, 8 horas da manhã. Então, o prefeito determinou que a gente aumentasse a quantidade de quentinhas para atender a população nesse momento de muita dificuldade. Então, o balanço que a gente pode fazer é que todos os esforços por parte do poder público estão sendo feitos para que a gente diminua o sofrimento da população nesse momento de grande dificuldade que todos nós estamos passando, principalmente aqueles que estão nas ruas. Agora, temos encontrado também a população mais solidária, né, fazendo a distribuição, entendendo que aquelas pessoas perderam o emprego, que as pessoas perderam, muitas, a gente vê hoje famílias inteiras que tinham aluguel, perderam o emprego e hoje estão morando na rua. E aí aumentou a pressão também por aluguel social. Então, há um desarranjo na sociedade, a fome voltou, a pobreza está aumentando, então é necessário medidas a nível nacional para que a economia possa voltar a funcionar e, principalmente, atender os mais vulneráveis da nossa sociedade. Pois é, doutor Cláudio, a economia deve demorar um pouquinho ainda a voltar o que era antes, né? A situação econômica do país também. O que é que a secretaria está pensando em fazer com essa população especificamente e daqui para frente, então? E nós estamos mantendo os espaços de higiene cidadã. Vamos manter as quentinhas para a refeição. Quanto à cesta básica, nós estamos aguardando aí como fica a situação econômica, porque também o orçamento da secretaria estourou. Para que a população compreenda, foram quase R$15 milhões em 3 meses. Então, nós não temos orçamento nem o financeiro que comporte conseguir manter essa cesta básica por um período indeterminado. Então, quando foi lançado o programa, seria para 3 meses. Então, o prefeito está avaliando, está vendo a questão financeira também, mas eu digo aqui a todos que temos que contar com o apoio da sociedade, porque só o poder público não tem condições de enfrentar essa crise. Quero informar também que, no ano passado, a mesma secretaria que hoje eu estou respondendo recebeu R$11 milhões de ajuda financeira do governo federal para o combate à pandemia. Esse ano não recebeu nenhum centavo. Pelo contrário, nas verbas que nós já recebemos normalmente, teve um corte de 60%. Estamos recebendo 40% do que recebíamos. Então, se torna quase impossível administrar um orçamento com a tendência de aumento de despesa e diminuição nos repasses. Então, está tendo uma reengenharia dentro da prefeitura, priorizando o que devemos realmente fazer para atender a população mais vulnerável de Fortaleza. É importante o que o senhor falou, secretário, a sociedade tem chegado junto, né, e tem que continuar também ajudando, né? Sim, mas vai chegar um momento que nós precisamos encontrar formas para tirar, por exemplo, a população de rua, gerando emprego, aluguel social também da prefeitura está se esgotando, o orçamento também estourando. Então, a sociedade tem realmente ajudado, a gente vê a quantidade de pessoas que tinha antigamente em sinal, em cruzamento, e o que tem hoje. Então, isso mostra que a população
está realmente necessitada. E isso tem encontrado também ressonância, né, na sociedade. A sociedade tem correspondido, mas nós precisamos de políticas públicas para socorrer a população mais carente. Se ano passado tinha o auxílio emergencial de R$ 600, baixar para 150, e isso vai cada vez mais aumentar a pobreza no Brasil e, consequentemente, em Fortaleza. Ok, secretário, muito obrigado pelas suas informações. Eu conversei aqui com Cláudio Pinho, ele que é secretário dos Direitos Humanos e Desenvolvimento Social de Fortaleza. Bom dia para o senhor. Bom dia, um abraço, muito obrigado. Veja logo mais, depois de um semestre de aulas remotas, estudantes aprimoram a elaboração de redações na preparação para o Enem. Agora são 9h04. A gente volta já. A redação tem sido um desafio para muitos estudantes em todo o país. Escrever bem e corretamente são habilidades que podem determinar o ingresso no ensino superior. Mas, no último ano, as notas de redação no Enem não foram as melhores, viu? O resultado em 2020 foi considerado o pior desde 2013. Veja o porquê e como melhorar esse índice na reportagem. Em 2020, as notas de redação do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, deixaram muito a desejar. Apenas 28 redações atingiram a nota 1000. O resultado foi considerado o pior desde a edição 2013 da avaliação. A média das notas ficou em 588 pontos. Muitos especialistas consideram que o Enem de 2020 não deve ser comparado ao dos outros anos, já que os alunos tiveram que se adaptar ao estudo remoto. Os estudantes com certeza careceram muito do feedback do professor nos laboratórios de redação. Esse feedback é importantíssimo. Ainda que muitos professores tenham dado esse feedback de forma remota, mas o contato face a face com o estudante, podendo apontar exatamente ali onde ele se equivocou e o que pode melhorar, isso aí faz uma grande diferença. Pensando em melhorar o desempenho dos estudantes que passaram a ficar mais tempo em casa e com a família, uma empresa que é referência em educação com apoio de inovação no Brasil e no mundo listou 6 dicas que podem dar bons resultados. Aqui quase todo tipo de leitura vale, principalmente porque toda leitura aumenta o vocabulário do estudante. E se ele escrever bastante a partir dessas leituras, o vocabulário vai aumentando. Pegando esse gancho, estimular uma redação constante também é muito importante. A redação é prática, então quanto mais o estudante escrever, melhor. A estudante Cibele Santiago recorreu ao projeto Alcance da Assembleia Legislativa do Ceará, garante que ele tem sido fundamental para o aprimoramento dos estudos. A redação do Alcance vem contribuindo bastante nesse processo meu. Por conta que eles mandam a redação numa sexta-feira, na próxima sexta já corrige essa redação e já manda uma nova. Com isso, eu consigo ver os pontos que eu errei. Então, o feedback dos avaliadores sempre são importantes, pois a gente vê onde a gente está errando, a gente vê onde a gente está acertando, onde a gente está precisando de ajuda e a gente corre atrás disso. O professor do projeto Alcance, Samuel Holanda, dá dicas importantes para o aluno se sair bem na prova de redação. Não adianta apenas escrever muito bem ou saber tudo sobre o tema. É preciso escrever em um tipo textual específico, que é o dissertativo argumentativo. A segunda dica é para aqueles que não sabem como começar o texto. Leia com mais frequência artigos de opinião e textos opinativos escritos na norma culta. Acredite, isso irá lhe ajudar bastante. Por fim, pratique regularmente. Como tudo na vida, quanto mais você pratica, melhor é o resultado final. A partir de hoje, o Estado avança na liberação de atividades econômicas por conta do decreto assinado neste fim de semana pelo governador Camilo Santana. As principais mudanças são para os municípios do Cariri. Quem tem mais informações ao vivo para a gente é a repórter Luciana de Andrade. Bom dia, Luciana.
Bom dia, Tiago. Bom dia a todos. O novo decreto anunciado pelo governador Camilo Santana entrou em vigor nesta segunda-feira. De acordo com o documento, está liberado o funcionamento das feiras livres e aulas presenciais em instituições públicas e privadas de ensino superior de todo o Ceará, incluindo a região do Cariri. As medidas seguem por 2 semanas até o dia 10 de julho. E agora a gente fala sobre vacinação. Municípios cearenses aplicaram mais de 300 mil vacinas contra a Covid-19 em moradores de outras cidades do Ceará. Em média, eles viajaram 413 quilômetros até o local de vacinação. Autoridades recomendam que a imunização ocorra na mesma cidade de domicílio para não prejudicar o planejamento de distribuição de imunizantes. Ainda sobre vacinação, Fortaleza alcançou neste fim de semana a marca de 40,3% da população vacinada com a primeira dose contra a Covid-19, de acordo com o prefeito José Sarto. Todas as vacinas aplicadas em Fortaleza, Coronavac, AstraZeneca e Pfizer, requerem 2 doses, mais um período de 30 dias para garantir a imunidade contra a doença. Por hoje eu fico por aqui, até amanhã. Obrigado, viu, Luciana, pelas suas informações. Até amanhã. O primeiro expediente está terminando. Mais notícias no Jornal Assembleia, que vai ao ar às 10 para 7 da noite. Acesse também todo o conteúdo produzido pela TV Assembleia no nosso canal no YouTube, youtube.com/TV Assembleia Ceará. Uma ótima semana para você. Bom dia e até amanhã.